sem contratos, não podia, mas agora eu posso, tô livre. Faço o que eu quiser, onde eu quiser, estou aqui. É um prazer enorme receber vocês. Vocês esgotaram os convites. Ficamos felizes. Muita gente que ficou atrasada não conseguiu chegar, mas eu agradeço porque o público tá aqui, é porque queria estar aqui mesmo. É boa, que a gente entra no palco e sente. E isso me faz sair de casa com o maior prazer, deixar meu filho cuidado lá em casa. Eu tô aqui com vocês. Só por isso. Obrigada, sejam bem-vindos. Se divirtam, essa noite é feita pra vocês. Com muito carinho. E eu queria oferecer esse show pra uma pessoa muito especial que já não está entre nós. Rafaela Camargo, esse show é pra você. Ela poderia não estar aqui com a gente hoje. Deus levou ela antes. Mas ela tá aqui, tenho certeza. Ela tá aqui fechando tudo. Depois ela vai dar os comentários nos sonhos. Falar, Bis, errou. Mentira. Pra ela, com muito orgulho. Luiz Pérez, obrigada. Mas antes eu queria água. Água. A gente não tem uma quentinha. Pode entrar, Anderson. Esse é o Anderson. Vamos dançar com a Dedê. O Anderson começou dançando comigo no comecinho. É meu querido. Ele dançava comigo, agora não deixe.